Allez, MC Punk, tout ça, c'est fâche, fâche. Allez, allez, il m'a un que papa y va râche, va pas chauffer. Aïe! Et va fâche, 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 roupa no chão, fâche, fâche, nunca tem nem tempo, fâche, fâche, me tem nem pressa, fâche, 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 tremenda, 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 me esqueço, tremenda, tremenda, tremenda. Eu é mago, eu cuzé, chuva. Credo, pan, que ele é hit, que ele está mais bruto que Vanessa, que ele é hit, sou hit. Iti! Punk, que ele é itigo, que ele é itigo, que ele está mais bruto que Vanessa, mil vezes. Que ele ouviu, que ele quebrou, que ele tudo, que embano, tudo. Punk, manda aí na WhatsApp, mano, para não ouvir na casa, ser punho. Coisa fácil, fácil, só fácil, só fácil. Não, fácil, fácil, que ele ainda não com a letra que está lá. Primeiro. Canta, só canta. Eu estou muito letra. Que ele está mais duro, punk. Que ele está mais bruto, sério. Que ele gosta, que ele tem mais vibe. Coisa fácil, fácil. Credo, fácil, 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 claro. Fácil. Que ele é letra, fácil, fácil. Que tem ninguém que está falando. Letra de punk, fácil, fácil. Que tem ninguém cura, que está falando. Para a Páscoa furtou letra, bó. Não, porque ele já está, bó. Música já está tudo gravado. Já está bom, tudo que controlado. Foi vídeo. Tudo, que está... Só não me querer. Música está tudo controlado, tudo bem dado. Coisa fácil, fácil. Credo, que ele é hit, punk. Que ele é hit fora atrás. Hit, hit. Que ele é hit fora normal. Porra, punk, que... eu vou pôr. Eu vou aquele facar que Vanessa deu lá só por ser traçou hit, mano. Traz o companheiro. Sou hit. Sempre essa fragosa a hora que eu quero o faca. Passando. Tô facando.